maconha, várias pedras de crack, aproximadamente R$ 2.000 em dinheiro, 2 litros de loló e um revólver 38, além de várias munições. Isso é o resultado de uma ocorrência das equipes da Rotan aqui em São Sebastião. O dono de tudo isso aqui já está preso. Vem comigo porque eu vou contar essa história agora no DF Alerta, que já está no ar. Está preso por tráfico de drogas e porte ilegal de arma de fogo, de uso permitido. E a população tem contribuído muito no combate ao tráfico de drogas aqui no Distrito Federal. Foi por causa de uma denúncia que os policiais da Rotan chegaram até um traficante no residencial do Bosque, aqui em São Sebastião. A denúncia dizia que um rapaz estava vendendo drogas livremente de dia e de noite. Os policiais foram verificar essa denúncia e deram de cara com ele. A gente fez uma abordagem por meio de uma denúncia. Informaram que havia um indivíduo com aquelas características traficando na rua 25 ali do Bosque. E após a abordagem, a gente perguntou para ele onde ele morava, conversou com ele a respeito da situação de tráfico. Ele, no primeiro momento, ele negou e, posteriormente, franqueada a entrada na casa dele, ele informou que havia uma quantidade de droga lá. Quando os policiais entraram na residência, a droga estava espalhada. Mas o que chamou a atenção foi a arma, o revólver calibre 38, que estava bem escondido. O que a gente não sabia era que dentro do colchão havia aquele 38 e várias munições. Uma munição especial ali, é a chamada munição Doom, que tem uma quantidade de pólvora ali e causa uma lesão ainda maior quando disparada. Segundo o traficante, a droga veio do Paraguai e ele já estava vendendo aqui no DF há bastante tempo. Ele falou que trouxe essa droga do Paraguai e que a ideia dele era fazer mais dinheiro para ter um volume ainda maior de droga. Então ele estava fazendo esse tráfico exatamente em todo São Sebastião. Hoje você vendeu quanto? Não, só jogando, tava só brincando. Não, a gente já sabia, pô. Não, tudo bem, mas eu tava só brincando, só não fiz nenhum corre hoje não, senhor. Aquele dinheiro lá era do jogo. Fazia a distribuição dessa maconha aqui mesmo, pra venda ou... Você fazia venda lá, né? Lá onde você jogava o dominó. E onde você escondia a droga lá? Eu escondia lá pra cima. O que foi feito com cocaína? Já acabou. Ele informou que esse carregamento ele mesmo foi buscar e havia 17 quilos de droga. Né? Isso aí foi o que ele passou pra gente. Então, pelo visto, foi uma grande quantidade de droga já distribuída aqui na cidade de São Sebastião. Maconha, crack, loló e até cocaína. Só que a cocaína, segundo ele, ele já tinha conseguido vender tudo. Só ficou para trás os pinos vazios. Pelo visto aí, ele já estava traficando há um tempo. Uma grande quantidade de droga já havia sido consumida aí, nesse tráfico. Mas o restante aí ainda é uma quantidade bem expressiva. Né? Jeová foi trazido aqui para a 30ª Delegacia de Polícia. Ele só tem passagens por Maria da Penha, nenhuma por tráfico de drogas. Você está preso, beleza, por tráfico de drogas e por porte ilegal de arma de fogo, beleza? O senhor foi agredido? Não, senhor. Alguém bateu no senhor, desrespeitou o senhor? Não, né? Beleza, o senhor está preso por tráfico de drogas e porte ilegal de arma de fogo, de uso permitido. DF Alerta falou, tá falado. DF Alerta. Oferecimento Terra Cap. Seus investimentos em terreno seguro. Atenção, senhores passageiros. Apertem os cintos que o DF Alerta está no ar. No ar. DF Alerta. Vai que eu tô te vendo, olho e olho, protagonista.